Escovação, uma coisa super básica na odontologia. Toda anamnese que eu tinha, eu perguntava para o meu paciente: quantas vezes por dia você escova o seu dente? Muitos pacientes escovavam até 3, 4 vezes, 5 vezes, não era boa. Escovação não era legal. Eu demorei um tempo para entender por que que isso acontecia. Muitas vezes no começo eu falava: ah, esse paciente está me enrolando, esse cara não escova o dente. Realmente os pacientes escovam o dente. Escovar o dente é uma coisa do hábito diário da maioria das pessoas. A grande questão é o tempo que o paciente escova o dente. Até brinco com alguns pacientes que têm várias modalidades de paciente. A brincadeira é que tem o paciente pit stop. Você vê na Fórmula 1, McLaren lá, troca ali. Tem paciente que quer bater esse recorde. Eu, por exemplo, meus amigos brincam que eu até gasto meu dente de tanto tempo que eu fico escovando. O que eu recomendo para os meus pacientes é 3 minutos escovando o dente. 3 minutos. Bastante tempo. Então, 3 minutos, 2 vezes por dia, você resolve. No mínimo, 3 minutos cronometrados no relógio. Se você estiver escovando, você vai lembrar de mim, porque você vai ver que parece que não acaba o tempo. Você gostou do vídeo? Dá uma curtidinha aqui embaixo no joinha. Marca aqui embaixo no Facebook, aquele seu amigo que escova igual o pit stop de Fórmula 1. Compartilha. Não deixa de curtir tanto no Facebook como aqui no YouTube. Não se esqueça de se inscrever no canal. Hã? Agora, ó, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Ah!